A secretária da UNP do Distrito de Chiuri, Daquissa Alexandre Roque, disse que em Moçambique o professor está preocupado com a melhoria de qualidade de ensino. No nosso país, o professor está cada vez mais preocupado com a melhoria da qualidade do ensino, reconhecendo os esforços efetuados pelo governo a vários níveis e para inverter o cenário, está sendo revisado cada vez mais o programa do ensino, contratando-se novos professores de vários níveis e na celeridade da tramitação dos atos administrativos. Daquissa falava este sábado, 12 de outubro, na Praça da UNP em Chiuri, pela passagem do 43º aniversário desde a criação daquela agremiação educacional. Aquela dirigente disse ainda que em Moçambique, o professor continua a enfrentar dificuldades como desmaio de raparigas nas escolas, falta de residências em alguns locais de trabalho, morosidade no pagamento de subsídio, de funeral e por morte. O professor em Moçambique continua a enfrentar certas dificuldades, dentre elas desmaio de raparigas que tem se verificado nas escolas, falta de residências em alguns locais de trabalho, morosidade no pagamento do subsídio de funeral e por morte. Por outro lado, alguns professores pedem profissionalização e sindicalização da classe docente. O socorro que a classe docente está a pedir neste momento é a valorização do próprio professor, tratando-se como um espelho da sociedade. A classe docente, nós pedimos socorro e somos pouco valorizados no meio da sociedade. O secretariado da UNP em Chiuri lamenta a perda de 12 docentes desde janeiro a setembro, vítimas de várias enfermidades. Este ano, o 12 de outubro, comemora-se o lema UNP clama pela sindicalização e profissionalização da classe docente.